Salve, galerinha! Tudo bom? Boa tarde para vocês aí. Como é que vocês estão? Deixa eu chamar aqui minhas parceiras de trabalho. Cadê a Ana Carolina? Olá. Oi, Ana. Cadê a Angela? Agora estamos completos. Oi, gente. Olá. Tudo bom, gente? Boa tarde Tudo para a nossa ótimo. amostra. Deixa eu abaixar o meu volume aqui. Deixa eu ver quem que tá por aqui já. Dando um salve. A galerinha tá chegando aí. Aqui, ó. Susan, nossa aluna Susan. A Fábrica de Cultura tá aqui também. Tudo bem, gente? A Vamos saber. fábrica. A Dani. Oi, Dani. Oi, Dan. Josi, Eduardo. Eduarda. Quem mais? Chame, que eu ver. A Josi. E... Maravilha, gente. Bora lá, então. Falar um pouquinho. Viva o circo, viva o circo. Oi, Dani. As Danis do Circo de Quarto Sexta presentes aqui na live. Legal. A Josi também. Isso aí. Bom, gente, falar um pouquinho aí, né, das turminhas, né? Eu tô com nosso quarteto trio, né? Sim. Eu tô junto com a Ângela, com a turma da tarde, né? E a Ana tá comigo no... Olha, a Ana tá comigo no Sapopemba. Eu tô com a Ângela de manhã. E a Ana tá com a Ângela de manhã. Entenderam, né, gente? Tudo junto misturado aí, ó. Mas é isso. Bom, mas aí é isso. Eu sou o Edson. Para quem não me conhece, para quem me conhece também, deixa eu partilhar um pouquinho, né? Também estou curioso para ver um pouquinho do pessoal da turma da manhã, que eu não conheço, a galerinha, né? E a gente vai partilhar as duas turminhas juntas hoje aí. É isso, né? Isso aí. Eu e Ana, a gente está com a turma da manhã, turma de terça e quinta lá do Itaim Paulista de manhã, e eu e Edinho com a turma da tarde. Esse semestre foi um semestre bem diferente, a gente, enfim, vem passando aí mais de ano, né, essa situação da pandemia. E aí a gente começou o semestre presencialmente com uma galerinha, a turma de circo da tarde tinha 30, a gente fez o maior esquema para conseguir revezar toda essa galera, para conseguir manter o distanciamento e desenvolver um trabalho bacana lá presencialmente na fábrica. E a turma da manhã também, a gente estava aqui, tinha uns 15, uns 13, 15 presentes também que iam no período da manhã. E a gente manteve essa. Olha, o Matheus chegou aí. Matheus, oi. Matheus. E aí a gente, enfim, né? Em março a gente precisou. A gente teve o quê? Foram poucos encontros, né? Presenciais, e logo a gente teve Bem poucos. que voltar, né? Parar de frequentar a fábrica novamente. E a gente teve que fazer essas aulas online. E aí o jeito que a gente escolheu trabalhar esse semestre foi com as aulas mesmo, via o aplicativo, né, via o Teams, com a turminha. Durante esse processo, não foi todo mundo que conseguiu acompanhar, devido à falta de equipamento, mesmo aparelho celular, computador, ou a internet, que não dava conta, né, de fazer essas aulas. Mas teve uma galerinha que se manteve firme aí até o final, até hoje. E a gente quer compartilhar um pouco desse processo com vocês. E acho que é isso por enquanto. Se vocês quiserem. É isso. Apesar das limitações que a gente teve, assim, né, de espaço e materiais, a gente tentou fazer essas aulas acontecerem da melhor forma possível, né?
E foi isso. A gente, essas aulas foram, a continuidade dessas aulas, eu acho que elas foram muito importantes, apesar delas não ter tido sido presencial, né? Acabou que sendo um refúgio para a gente, né? Com tudo que está acontecendo, ter dado continuidade a essas aulas, mesmo que não da forma tradicional que a gente estava acostumado, foi muito bom, assim, ter essa continuidade. Parabenizar os alunos, educadores também, por esse trabalho coletivo, né? Por ele ter continuado. Então, foi um esforço, assim, de todos os lados, né? Então, hoje a gente vai prestigiar aí. Vai se reverberar, na verdade, né, da nossa mostra, né, como a gente foi se organizando, tentando fazer com que as aulas pudessem acontecer. Gente, o circo tem muita coisa, né, a gente tem uma sala gigante, a gente tem muito equipamento. Então, imagina você sair daquela sala gigantesca e, de repente, estar num espaço metro quadrado mínimo, né, para se movimentar. Então, é muito legal que a galerinha continuou entrando aí, mesmo com todos os perrengues que a gente passou com internet, não sei o quê, mas super rolou, assim. Digo isso tanto aqui quanto lá no Sapopemba também, a gente conseguiu fazer um trabalho legal. E é isso, bora curtir então aí. Vocês, turma da manhã, então digam aí para onde que a gente vai. Estamos aqui já na produção. Só falar, só mandar soltar que eu solto. Acho que a gente pode começar. A gente vai soltar uns vídeos que a gente editou com material que os aprendizes enviaram para a gente, e aí depois a gente conversa um pouquinho aí. Belezuras. Então, bora começar pelo primeiro aqui. 1, 2, 3, soltamos. Tava no swing aqui. Né? Vocês querem falar desse vídeo ou querem passar? Ah, eu acho que a gente pode ir passando os vídeos na sequência, depois a gente fala no geral, assim. Belezura. Então, bora para o próximo. Peraí, deixa eu me arrumar aqui que tá uma confusão, gente. Vocês não estão entendendo. Mas suspense, é suspense, é tudo combinado. Qual será? Foi. Thank you.
recitar um poema. Rosas são vermelhas, violetas são azuis. Mamãe, muito obrigado pelo cuscuz. Aí! Como é que é o poema? Rosas são vermelhas, violetas são azuis. Violetas são azuis. Muito, mamãe, muito obrigada pelo cuscuz. O que é mais engraçado é a ênfase. Oi? O de malabares foi? Tinha mais um? Não, ainda não, tem mais um. O Matheus, que é o autor desse poema, ele tá por aqui, eu já vi ele ali no chat. Ali nos comentários. Logo mais ele vai poder falar para vocês de onde veio a inspiração, né, para essa cena, para esse poema. É, real, tem mais um vídeo. O que aconteceu? Ah, gente, é uma confusão que dá aqui também. Mas eu fiquei pensando, eu fiquei com uma coisa na cabeça. Quando ele falou, ele deu uma ênfase muito grande no azuis, né? Para arrumar com cuscuz. São azuis. Azuis e cuscuz. Cuscuz, né? Muito, cuscuz. Deu muita ênfase. Tem mais um, então. Vamos jogar mais um aqui. Queria saber se, quando vocês colocaram a meia no nariz, ela tinha saído do pé? É uma pergunta que fica. Vocês fizeram uma cara muito boa quando colocaram no nariz, assim, só para saber se estava com cheiro legal. Eu acho que variava ali, hein? Quer que eu mande as mensagens aqui do pessoal? Ó? Ah, acho que podia, né? As mensagenzinhas aqui, ó. Matheus está assistindo com a mãe. Carol, maravilhinda. Quem mais? Ah, que a Jus adorou o cuscuz, muito amor pelo cuscuz. Olha, eu vou contar para vocês, depois que ele fez essa cena, né, que a gente fez essa aula, mas me deu uma vontade tão grande de comer cuscuz que eu tive que fazer. Juro para vocês. Aí, Matheus. A minha tava limpinha. É. Que ótimo, né, gente? Ninguém desmaiou, pelo menos, né?
Vocês querem comentar um pouquinho desse processo aí de vocês? Ah, eu acho que foi muitas descobertas, assim, né? Nesse processo de dar aula, de fazer aula de forma remota, assim. E de descobrir meios e caminhos de se aprender uma técnica, né? Então, a gente adaptou bastante coisa. Malabares com meia, a gente confeccionou nariz de palhaço com materiais recicláveis, o CPI também. Então, foi uma eterna descoberta, assim, do como fazer aula online, mas isso a gente foi se adaptando e foi conseguindo aprender e ensinar de diversas formas, né? Acho que foi isso. Cada dia era um desafio, né? Entender como dar essas aulas, o que a gente ia ensinar para eles, né? Eu acho que a gente foi aprendendo junto, a gente conversou bastante sobre isso, a gente sempre conversava muito, né? Eu acho que durante essas aulas, durante esses meses, a gente pôde se conhecer um pouco mais também, conhecer os espaços, né? Os cantinhos onde cada um se organizava para poder fazer a aula, a família, as intervenções familiares, né? A participação durante a aula, enfim, foi bem legal. Ah, que legal. Vamos colocar o que a galerinha, na verdade, respondeu aí, né? Das perguntinhas que foram feitas, né? Aí depois a gente papeia a partir delas também, que eu acho que é bem legal, um recorte muito particular de cada pessoa, né? E diferenciado, inclusive, das turmas, né? Tô vendo aqui também que tem uma diferença também nas turmas, cada um foi para um lugar também, tô pegando mais pela turma da tarde, né? Legal. Sim, embora a gente pensasse meio junto, né, como que a gente ia fazer, eu transitando entre a turma da manhã e da tarde, mas sempre desenrolava de um outro jeito, Isso, é o encontro, é a galerinha que vai estar junto, é como a gente vai conduzir aquilo no dia, e isso vai se desenrolando. Então, acho que isso é o mais interessante também, né, de pensar que, das infinitas possibilidades que a gente tem, né. Sim. Legal. Então, bora ver, então, o que falou aqui. Vamos ver o que a galerinha falou. Vamos lá. Foi bom até, porque não tem muita criança que precisa de ajuda, que a professora tem que ficar parando. Aí foi bom por isso. Para mim foi bom. E teve o ponto bom e o ponto ruim. O ponto bom é que eu aprendi muitas e muitas coisas. E eu que tinha que me esforçar para me aprender. E o ponto ruim é que as professoras ensinavam, só que na presencial, ela tava lá, ia lá e ensinava. Isso foi o ponto bom e o ponto ruim. Para mim foi uma experiência totalmente nova, porque para fazer as coisas dependeu mais de mim, porque se não fosse eu, ninguém mais ia fazer por mim. Então foi uma experiência nova. Foi algo totalmente diferente do que eu já tinha feito. Porque na aula presencial, nós temos o espaço e os materiais que nós usamos, mas no online, não temos. Os exercícios e a interação das professoras, porque isso ajuda as crianças. O que foi mais legal foi que as professoras, ela interagia muito com a gente. Ela falava para nós fazer o exercício, aí a primeira vez ela fazia com a gente, a segunda ela já ficava vindo para ver se nós ficava fazendo certo. O mais legal foi a gente interagindo entre a gente mesmo na aula online. E, tipo assim, porque a gente aprendeu bastante coisa nova, então foi bem legal isso.
Mas, mesmo assim, não deixamos de aprender coisas relacionadas ao circo, como, por exemplo, o nariz de palhaço, que nós usamos em algumas aulas e foi muito divertido. Então, a gente aprendeu, a gente estava fazendo exercício, né, de alongamento, a gente aprendeu malabarismo com as bolas lá de meia, aí eu aprendi a fazer swing, né, que a gente fez o swing aqui com os materiais que a gente tem em casa, o nariz de palhaço, né, que a gente também tinha que entrar no personagem, né, que a gente aprendeu também. Porque a gente também tem que estar no personagem, mesmo que é de circo. Porque circo tem palhaço, tem os seus personagens. Então a gente tinha que entrar no papel. O que eu aprendi foi muitas coisas. Eu aprendi a fazer vela, aprendi a fazer swing, aprendi a fazer nariz de palhaço, aprendi a fazer parada de três apoios e etc. Mas que foi algo diferente, nós conseguimos fazer e foi bem divertido. Eu acho que para mim a maior dificuldade para mim foi a vela, porque eu não conseguia ficar na vela, eu ficava caindo toda hora. E é isso. Olha, o que não foi muito legal foi o que eu falei lá na primeira pergunta, que as professoras, ela não tava no local para ajudar, entendeu? Não é igual presencial. Não é igual presencial. E quais foram as dificuldades? Eu tive muita dificuldade. Eu tive dificuldade para aprender a fazer parada de três apoio, para fazer vela, para mais o quê? E etc. Então, eu não achei que nada não foi legal. Eu achei que foi legal as coisas. E quais foram as dificuldades? Então, a dificuldade foi o que eu disse, né, na primeira pergunta. Porque a dificuldade é que a gente tinha que fazer sozinho, então não tinha ninguém para ajudar a gente. Só a professora mais estava online, então era ajuda, mas não dava tanta diferença, porque online é mais difícil, né, para entender as coisas. Presencialmente é melhor. Mas não teve muita dificuldade, não. Eu gostei muito. Mas eu quero que as aulas presenciais voltem. Tivemos algumas dificuldades com o aplicativo, que às vezes bugava e a gente saía da aula. E também tinha algumas pessoas que não conseguiam acessar por causa da internet. Por mais que foi algo diferente, nós conseguimos fazer e foi bem divertido. E é isso. E foi isso. Tchau. Bom, esse foi o vídeo. Espero que todos tenham gostado. Tchau. Tchau. Não, tchau não, gente. Fica aqui. Tchau. Legal. É bonito de ver a reflexão que eles têm, conscientização do espaço que hoje a gente não tem mais assim, por um temporário, né? Mas eles passaram todo mundo, né, por um momento de reflexão e valorização do espaço, né? Quando a gente não tem mais, a gente percebeu o quanto que a fábrica é importante, a sala, os materiais, ter os aprendizes juntos, os educadores juntos. Então, esse momento de reflexão foi muito importante, assim, que eles tiveram. Legal. Turma da tarde aí. Não, da manhã, né? Muito bom. Amanhã. E eu queria só falar um pouquinho dos vídeos, né, que a gente aproveitou esse período que a gente estava em casa para construir e utilizar os materiais que a gente tem em casa para poder fazer a aula, né? Então a gente não tinha equipamento, os equipamentos da fábrica ficaram na fábrica. Então, o que que a gente tinha em casa que a gente podia usar para poder fazer circo? E aí, com essa turma, a gente construiu o swing, a gente usou as bolinhas de meia.
trabalhamos com as sacolas, né? Então, com os materiais que eles tinham em casa, a construção do nariz, né? De palhaço com a caixinha de ovo. Então, acho que isso também foi muito legal, que cada um pode construir, confeccionar o seu próprio material e utilizar, né? E aí, durante esse semestre, então, cuidado com esse material também. Né? Eu acho que isso foi uma das coisas que a gente construiu aí durante esses meses. Legal. Galera que está assistindo, se quiser perguntar alguma coisa, né, dá um salve aqui no chat. Manda aí suas perguntas. Gente, é uma live curtinha, tá? A gente vai ficar 12 horas aqui, é uma horinha de live só. Não vai achando que a gente vai ficar falando o processo todo. Não, nem dá, né? É, bora para a turma da tarde, então? Bora lá. Bora lá? A turma mais legal? Ah, tá. Você é educadora da turma. Eu defendo minha turma. As duas turmas são maravilhosas. Defendo a minha turma. Agora o chat vai bombar. Olha, você... É só porque vai bombar por questão prática. Porque tem mais aprendizes à tarde do que de manhã. Bom, é. Pronto, a Angela já falou tudo. Se cada um... Então vamos lá, então, para a galerita da tarde. Vamos lá. Vai tudo na sequência. Deixa eu ver, tá tudo certinho aqui, tudo na sequência, tudo... beleza. Tá, bora lá. Depois eu mudo. Jogo, pega, pega, jogo, pega, pega. E essa foi a sequência. Thank you.
Esse foi um pouquinho da Turma da Tarde. Ai, o Fábio. Ai, o Fábio se lambuzou tanto nessa maquiagem, ele passou tanto aqui. Ele falou, ele demorou para tirar depois, né? Ele passou com uma tinta. Falou aqui, ó. Custou para conseguir tirar tudo do rosto depois. O que, ele usou? Ele usou aquelas tintas de tubinho, assim, ó, de pintar cara. Acho que ele passou muito. Mas é isso também, faz parte, né? Faz parte. Ai, essa é uma turma que começou lá presencial. A gente tinha 30 matriculados no comecinho do ano, né? Então a gente fazia uma super tarefa para conseguir... Praticamente todo mundo quis fazer aula presencial lá no começo. Então a gente teve que dividir em 4 turmas de... uma hora cada turma, então a gente recebia eles lá embaixo pelo portão de estacionamento, subia e limpava a sala, arrumava, fazia aula, que mal dava tempo de fazer as coisas, né? Era muito rápido. Aí eles tinham que limpar e organizar a sala para poder ir embora e a gente receber a outra turma. E era essa loucura, toda terça e quinta. Terça eram 2 turmas à tarde, e quinta eram outras 2 turmas à tarde. E muito frequentada, né? A galera ia mesmo, né? Muito bem frequentada, assim. Sim. É uma galerinha que, dessa turma em específico, que costuma já frequentar a fábrica já há bastante tempo. Então, tem uma galera dessa turma aí que já faz circo na fábrica há mais de anos, assim. Se a gente pensar que o ano passado e esse, a gente ainda não teve aula praticamente presencial, então já é 1 ano e meio. Tem gente que está desde... já 2, 3, 4 semestres antes da pandemia. Então, é uma turminha que está há bastante tempo junto aí. Legal. Deixa eu ver. O Matheus está dando umas palminhas aqui. Palminhas. Legal, Matheus. É, vamos, então, ouvir, né, o que a galerinha... Vamos contou ouvir. Contou para nós aí dessa falaram experiência. Aí, essa eu vou dar risada. Vai lá. Como foi para você fazer algum de circo online? Ah, eu acho ela bem diferente, sabe? Foi legal, foi uma experiência legal e ao mesmo tempo uma experiência nova. O que foi mais legal nessas aulas? Para mim foi de boa, legal e tal. Da hora! O que foi mais legal nessas aulas? Eu gostei bastante de fazer o palhaço online. Ah, foi legal! Foi legal, muito legal mesmo também, gostei. Acho que o mais legal foi... Aquele negócio lá, é tipo um macaco, você tem que colocar umas mãos aqui na cintura e apoiar no chão e ficar apoiado. Não gostei disso, não gostei. Daquela ali, não. Foi muito difícil, tive muitas dificuldades, não consegui. Ah, eu aprendi diversas coisas. Que dá pra fazer em casa, né? Que
não tinha como eu fazer na rua. Quando a gente pintou a cara, que era um danizado da cara do outro. Muito da hora. Isso, gostei de muita coisa. Achei a ideia das bolinhas, a fazer meia, bolinhas de meia. Foi bem legal, eu gostei. E as aulas de fazer o palhaço foi o que eu mais gostei dessas aulas. Que legal, eu aprendi que não precisa ser presencial pra ser legal. Que online também dá, mesmo a gente não ficando perto e tal, mas também é legal. Um palhaço que acabou de chegar no mundo, que tá conhecendo coisas novas, experiências novas. Acho que teve muita coisa que foi legal. Uma das legais foi a criatividade de ter feito sacola e bolinho, gostei bastante. As bolinhas e as sacolas foram mais difíceis para fazer, as que eu tive mais dificuldade. Fazer bolinha de meia, usar sacola. E uma das minhas dificuldades no começo do circo online foi entrar. Eu aprendi também alguns exercícios novos. Da aula nada. Nada. Acho que... da aula nada. Só do aplicativo. E... com a internet também. A internet. Às vezes o aplicativo... tipo, a internet às vezes caía. Ou o aplicativo não funcionava direito. Algumas pessoas não conseguiam entrar. É passar a linha na agulha. Foi um saco total. Muito chato. Muito chato. Acho que é isso, né? Passar a linha na agulha. Fiquei confusa. Que atividade foi essa? Para fazer o nariz de palhaço. Passar a linha na agulha para passar no... Foi. Não, ele ficou a aula inteira, assim. Sofreu horrores para conseguir fazer essa parte do nariz. Muito tempo. É, ele reclamava. Não consigo. Aí, depois o Fábio tá por aqui. Depois ele também pode contar para vocês. O que que aconteceu com o nariz dele depois que ele conseguiu... finalmente conseguiu concluir o nariz. Ai, gente, me divirto com essas turminhas, ambas as turmas, tanto de manhã quanto à tarde. A gente aprendeu bastante junto. Cada dia, foi o que eu falei, a gente conversava muito, a gente trocou muita experiência, a gente compartilhou muitas coisas que a gente sabia fazer. Então, de manhã, teve dia que a gente via muita coisa que o Matheus produzia. O Matheus gosta muito de fazer, de desenhar, de construir coisas, né, com as mãos, né, usando massinha. Então, ele brincava muito com a gente. Até nos depoimentos da turma da manhã, tem ali as figurinhas, que eles que um dia a gente estava conversando, tem uma figurinha, fiz uma figurinha da professora, fiz uma figurinha, a gente fez figurinha de todo mundo. Teve dia que ele fez uma carinha de massinha, igual eu. Muito engraçado, mas foi muito legal. E a gente se divertiu muito. Yasmin tocou o teclado pra gente um dia. Eu ensinei a fazer um tipo de desenho um outro dia. Então a gente trocou muita coisa. A gente brincou muito, a gente conversou bastante, a gente dançou, se divertiu. Eu acho que isso foi... uma das coisas mais legais, assim, durante o semestre, foi a gente poder se divertir aí e compartilhar com todo mundo. Eu falo que não sei se a Eduarda está aqui, mas a Eduarda, gente, a Eduarda, ela é uma... figura. Uma figura, ela é uma clownata, assim, ela tem um lugar muito potente cênicamente, né? Às vezes ela tá só sentada, você não sabe se ela tá fazendo alguma coisa, tá encenando. Lembra do dia que a gente foi fazer a cena e ela ficou um tempão para se arrumar na cena e a gente achou que aquilo era a cena e ela... Foi.
Eu já tava achando maravilhoso. Eu já tava achando assim que já tava ótimo. Legal a cena que ela tava fazendo. E de repente era só arrumando para começar a fazer a proposta. Sim. Não, segura. Total. Cada um ali. Estão pedindo a figura da Ângela. Posso mostrar, Ângela, você? Cadê a figura da Ângela? Cadê minha figurinha? Tá fácil aí? Eu não tenho aqui. Quer dizer, tenho, mas tá... Precisa de figurinhas? Em algum... Aqui. Olha lá. Ai, as figurinhas. Cadê a sua? Mostra essa a sua. Essa sua que para na camiseta azul. Olha ela aí, a figurinha aí, ó. Agora sou eu. A camiseta azul. Ih, travou para nós. Aí, agora dá para ver. Foi. Foi o dia das figurinhas. Ai, gente, figuras. Legal. Ah, Eduardo ali falando no chat também. Querem aproveitar quem está no chat aí, mandar alguma pergunta para a gente sobre o processo. Os aprendizes mesmo, né, que estiverem por aí, quiserem comentar alguma coisa também. Falei, a gente precisa também... É um tempo, não é um tempo muito longo, né? Os materiais já foram todos também, acabou? Foi, a gente queria precisar mandar para eles lá no grupo do Whats, para eles entrarem ao vivo aqui com a gente, para a gente poder conversar, mostrar a carinha deles. E aí, gente, vocês vão entrar aqui? Vocês vão vir aqui, falar um oi com a gente? 10 minutinhos para vocês. Para nessa live internacional aqui. Vamos ver quem vai entrar aqui. Vou mandar no grupo, tá? Tá, manda lá que eu vou compartilhar no da manhã também. Quem quiser entrar na live. Mandei lá. Guardando vocês. Também mandei no grupo da manhã. É só clicar no link. Tem uma galerinha que já participou de outras lives aqui também. Com a gente durante o semestre. Enquanto a galerinha vai vendo se consegue entrar aí, eu queria só falar um pouquinho sobre os vídeos, sobre o que a gente assistiu da primeira turma, que foi... Aí eu comentei, né, que a gente construiu o swing, então o primeiro vídeo foi de construção de swing. Aí a gente teve um vídeo com a manipulação das sacolas, né, brincadeira de equilíbrio e manipulação. E aí o terceiro vídeo que a gente exibiu foi de um documentário, a gente assistiu um documentário chamado... Circo Borboleta, e aí a partir desse documentário a gente teve uma conversa muito, muito produtiva, muito boa com a turma, assim, a gente trocou bastante, e aí a partir dessa conversa eles criaram, né, algumas coisas, então, gente que desenhou, gente que escreveu, a Yasmin fez a coreografia, então foram o vídeo que a gente assistiu foram as criações a partir desse vídeo documentário, desse vídeo, desse curta. Quem tá aí? Oi, Suza! Oi, Suza! Oi! Tá lindo, Suza. Olha, você arrumou pra live! Olha! Obrigada! Suza também, sempre presente aí nas aulas. Suza. É. Para todo o Brasil! É! E aí, vamos mostrar a Suza, deixa eu ver. Desse curta. Eu tô ouvindo o áudio. Eu acho que é o da Suza. Tá aberto o áudio, Suza? Olha! Você tá assistindo algum lugar? Aí, foi. Entrou aqui. Qual que é isso? Tem mais. Suza e Matheus. Oi, Matheus. Ela tem que pôr, Suza. E aí, Matheus? Oi! Olá! Eita, você e tu sem querer na outra hora. Nova de e quem? Aí, Matheus, conta pra gente como foi a inspiração para escrever aquele poema. Não, oi! É que tá meio travado. Vai, Matheus, fala de novo. Tá ouvindo a gente? Eu acho que ele tá ouvindo em delay. Ele deve estar vendo pelo
no Face. Que aí às vezes dá um. A inspiração do poema? Eu não tenho inspiração. Do nada eu pensei no poema. Aí sim. Muito bem, muito bem. Ô, Susan, conta pra gente aí. Vocês viram no vídeo, a gente estava fazendo o vídeo das sacolas e a gente teve uma participação especial lá no vídeo. Vocês puderam perceber. Uma criaturinha que está sempre acompanhando as nossas aulas. Ah, Matheus, também. Adoro cuscuz. Ele está assistindo. E aí, ele não está escutando a gente aqui, está escutando a gente na televisão. Por isso que demora para chegar. Ô, Susan, Sebastião, eu vi que ele respondeu, que falou um oi aqui no chat. O Sebastião é irmão da Susan, que de vez em quando aparecia nas aulas também, dava o ar da graça lá para gente. Eu obriguei ele a entrar. Obrigou ele a entrar. Porque ele estava assistindo. Eu criei uma conta dele no Facebook para ele agora, para ele entrar na live. Ah, para entrar na live e assistir. Muito bem, muito bem. Ô, Susan, fiquei curiosa aí, não te conheço, eu sou o Edson, eu dou aula à tarde junto com a Ângela. Conta aí um pouquinho como é que foi essa experiência. Diga. Você é aquele que estava na outra live, né? Ixi, Maria, deve ser. Ó, temos perguntas no chat. Pergunta no chat, peraí. O que foi mais divertido de viver nesse semestre? Eu vou responder rapidinho. Viver. Estar vivo. Estar vivo! Estar viva! Você quer responder, Susan, é, Matheus. Susan. Matheus, o Matheus está com o microfone desligado. Eu acho que foi, tipo assim, a gente criar os materiais do circo, porque a gente tinha que usar a nossa criatividade, igual o Nariz de Palhaço. A gente foi, fez com negócios de ovo, aí depois a gente decorou ele. Eu decorei o meu, eu fiz bem bonitinho o meu swing. Eu achei legal essa parte dos materiais de construir e de fazer os exercícios também. Legal. Matheus, voltou. Não, eu ia falar que a Isa Flores também, que era da turma de circo, está aqui também acompanhando. Uhum. O Harley, educador de circo também da fábrica, mandou um. O Harley, daqui a pouquinho vai estar ao vivo, Ângela. Apresentando. Hoje a galera tá todo mundo assim, ó, endoidecida com as mostras de processo. Matheus ouvindo depois. Matheus, ouve a gente só pelo celular. Ouve a gente só pelo aplicativo aqui, ó, por assim, o link que a gente mandou agora. Tira o volume lá do Face. Ele tá subindo por lá, dá pra ver, ele tá aqui, ó. Ouve a gente só pelo celular. Aí, alguém tá falando pra ele e não tá entendendo nada. É, ele tá chegando. Ele tá assim, beleza, legal. Tô ouvindo. Agora você está ouvindo? Estou ouvindo. É, ele está pegando depois mesmo. Mais alguém aqui do chat quer perguntar alguma coisa? Quer comentar? Quer... É, ninguém falou mais nada aqui no chat. Pode sair, mano? Deixa aqui. Alguém da turma da tarde que está assistindo aí, está acompanhando, quer entrar para conversar com a gente? Deixa eu ver aqui se alguém... Peraí, rapidinho, eu vou ali ajudar minha mãe no negócio. Tá bom.
Galerinha da Turma da Tarde sumiu aqui. Tava todo mundo aqui no grupo. Tava no chat e desapareceram na hora da live, né? É, eu na hora que a gente falou assim, ah, vamos entrar pra falar um oi e tal, de repente. Cadê Eduarda? Fábio, que tava aqui. Luana. Ó, a Isa... A Isa tá, falou aqui, ó, mandou um... Vou colocar aqui. A manipulação dos objetos feitos em casa foi mais difícil de manusear ou foi mais tranquilo? E todos sabiam manusear ou aprenderam durante o processo? Legal. E aí, Susan, como é que foi? Eu acho que foi mais tranquilo. E com certeza, né, outras pessoas, tipo assim, não conseguiram fazer, tinha dificuldade, mas... No final, todo mundo conseguiu, porque tinha gente que não tinha o material que precisava. Entendi. A Luana... Peraí, professor, vou pedir para minha mãe, pro meu irmão sair da sala, que tá dando eco aqui. Tá bom. A Luana tá tentando entrar. Uma coisa desse aplicativo, que às vezes é muito difícil de entrar mesmo, o celular dá uma bugada, tem isso. Ah, eu acho que o que a Susan falou, né, com relação aos materiais, a gente improvisou em alguns momentos, quando a gente foi fazer, por exemplo, de manhã, quando a gente fez o nariz com a turma da manhã, o Richard não tinha a caixa de ovo em casa, por exemplo. Aí o que a gente fez? A gente improvisou o nariz de papel, a princípio, a gente fez lá uma brincadeira com uma bolinha de papel, construiu, ele usou, e aí depois ele acabou conseguindo, uns dias depois, a caixa de ovo, e ele construiu o nariz dele da caixa de ovo. Mas a gente foi improvisando com o que a gente tinha em casa, com os recursos que a gente tinha em casa, né? Uhum. E aí eu acho que uma das coisas que foram interessantes é que, com o material deles em casa, eles podiam treinar e brincar quando eles quisessem também, né? Às vezes a gente vai para a fábrica, lá no circo, a gente usa o material lá na fábrica e muitas vezes a gente não tem em casa para treinar, né? Eu acho que isso também trouxe essa possibilidade da gente descobrir que também dá para a gente treinar um pouco de circo em casa. Sempre com muito cuidado, né? Mas... dependendo do que a gente vai fazer, não dá para treinar um tecido, por exemplo, na cortina de casa, galera. Né? Mas dá para a gente treinar o malabares, dá para a gente fazer alguns exercícios, algumas coisas aí. Ó, o Natan também está aqui falando um oi. Natan também já foi aprendiz nosso. Eu tô aqui! Olha lá, Sebastião. Futuro aprendiz de... Oi. Futuro aprendiz de circo, agora que já fez 8 anos, né? Sim. E aí, galerinha? Na hora do papo, ninguém quer falar mais nada, né? É, eu não tenho o que falar. Quer fazer alguma pergunta, Sebastião? Vai, Sebastião, manda uma pergunta para nós aí. Sebastião sabe nem o que tá acontecendo, ele tá assim, Conta pra gente. É que ele tá morrendo de vergonha agora, mas depois ele se solta, que não tem mais volta. Ixi, conta aí, Sebastião, o que você mais gostava de espiar na aula da Susan? De o quê? Espiar. Ela fazendo as coisas, que era muito engraçado, o negócio caía, ela vai, pegava, me olhava, mandava eu sair. Aí eu voltava e acontecia tudo de novo. Era a Susan fazendo exercício, tentando gravar o vídeo e falando pro Sebastião dar licença. Aí o Sebastião entrava, olhava. É que ele gosta de ver as coisas, porque tipo assim, ficou aqui no meu quarto sozinho, ele fica entrando toda hora no meu quarto pra ver o que eu tô fazendo. Ele gosta de curiar eu. A Elô também tá por aqui, ó. É, tem gente mas tentando... Mas não conseguiu entrar. É, tem isso, gente. Manda aqui no chat. Se quiserem falar alguma coisa, escreve aí no chat que a gente posta aqui, ó, nos comentários aqui na live. Aparece na legenda, né, aqui embaixo.
Eu acho, gente, que é isso, assim, a gente se divertiu muito, foi gostoso, é claro que estou morrendo de saudade, morrendo de vontade de voltar a fazer as nossas aulas presenciais, mas também entendo que não é o momento, né, a gente tem que se cuidar, eu acho que a gente é em primeiro lugar. Muita gente durante esse semestre que passou pelas aulas, né, com a gente, depois não conseguiu continuar por inúmeras razões. Tem muita gente que não vê a hora de voltar presencial na fábrica para poder voltar a fazer circo. A gente teve aí um levantamento já das rematrículas e a galera em peso vai retornar, né? Tem interesse em continuar o circo no semestre que vem. Vai ter matrícula, vai abrir matrícula aí, eu não sei ainda o dia, não saiu o dia oficial, mas em breve a gente vai divulgar também para vocês as novas matrículas aí para o segundo semestre. Mas é importante a gente continuar se cuidando, ficando em casa, mantendo o distanciamento, usando a máscara e se vacinando quando chegar a nossa hora, né? Para a gente poder voltar aí em breve com segurança. Professora, quando o que que vai ter no próximo semestre? Surprise. Aí, eu acho que depende, assim, eu acho que tem muitas coisas. O circo, ele tem muitas possibilidades. A gente veio descobrindo, nesse primeiro semestre, o que trabalhar à distância, né? Dessa forma online. Eu acho que a gente aprendeu algumas coisas, acho que a gente descobriu outras. Abriu caminhos para algumas possibilidades aí. Mas é isso, eu gosto muito de construir junto também, da gente poder pensar junto o que a gente vai aprender, o que a gente vai estudar, o que a gente vai desvendar. Eu acho que quando a gente voltar aí no próximo semestre, a gente vai descobrir junto como é que vão ser esses caminhos. Só o que eu acho. Vai ter que voltar mais devagarinho, né, gente? Entrou a Luana aqui, ó. Oi, Luana. Toda vez eu tenho... O negócio tá difícil. Consegui entrar. Mas que bom que não desistiu, porque, ó, ela falou no depoimento dela lá que a parte mais difícil... Eu entrei pelo Facebook, porque eu tava pedindo senha. Aí, quando eu entrei pelo Facebook, não entrava. Eu entrei pelo outro. Nossa, a gente tá sofrendo. Aí, quando eu entrei e consegui, tava sem áudio. Quando a gente conseguiu o áudio, tava sem câmera. Não dava pra ver nada. Nossa. Mas isso eu acho importantíssimo. A persistência. Não desistir. Né? Por mais que as coisas venham, a gente quer fazer... É isso. Mas que bom que está aqui com a gente, que continua aí, que conseguiu acompanhar o semestre junto com a gente. A Elô Luana. Também entrou. Uhum. A Elô que está aqui? Muita gente. Elô, precisa ligar a câmera e o microfone. Nada. É isso. Mas que bom que tá aqui com a gente, que continua aí, que conseguiu acompanhar o semestre junto com a gente. Pronto, prof. Oi, alô! Consegui entrar só agora. Eita, quanta vergonha. Tá uma briga de delay, né? Parece que tem 12 pessoas na sala. Eu acho que a gente podia fazer uma pose assim, ó, para dar um print aqui para a gente registrar esse momento. Ah, eu faço bem legal aqui, ó. Peraí. O meu fica bem grandão. Mas, deixa eu arrumar aqui. Aí. Aí, a foto. Cadê? Cadê Matheus? Susan? Pode ser? Cadê Matheus? Chega mais aí, ó.
Quem vai dar o, quem vai fazer o print? Só aqui. Eu. Você, né? Então vai lá. Um, dois, três. Acho que foi. Foi? Tem que ser, é, tem que ser um de cada vez. Aí, deixa eu colocar lá no grupo. Foi. Oi, chegou mais gente ali, ó. É a mãe da Susan. Boa tarde. Oi. Eu queria agradecer vocês, né, que nesse período da pandemia fica o tempo todo da aula, né, junto com eles, onde ajuda bastante, porque só fica dentro de casa, aula online, e às vezes eles cansam, então é uma forma de ter uma atividade e ele sair um pouco da zona digital, né, porque se deixar é só celular, só televisão, então ajuda bastante, que é onde eles usam a criatividade. Porque eles lá na fábrica, eles têm bastante atividade, né? A Susan chegava toda dolorida. Mas agora em casa tem que usar a cabeça bastante, né? E aí é um tempo que vocês ficam sempre com eles. Então acho bem legal e agradecer o trabalho de vocês. Obrigada. Obrigada. Gente, agradeço você também pelo apoio, né? De trazer eles, de conscientizar, de vir para aula. O apoio dos pais da família também é muito importante. Então, a gente agradece vocês também. Obrigada. É essa parceria, né? Não Isso. adianta ser só a gente, ou só vocês, né? Ou só a criança, né? O aprendiz. A gente tem que estar junto nisso. A gente sabe que nem sempre foi fácil, que nem sempre é fácil a gente conseguir conciliar aqui essa aula online. Mas a gente está tentando aí, está se esforçando para as coisas funcionarem da melhor maneira. E a gente queria agradecer também bastante, assim, vocês, todos os aprendizes, toda a família aí que esteve presente aí junto com a gente. Obrigada. Vou me retirar. Maravilha, gente. É, eu acho que é isso, né, Dinho? Ana... Se mais alguém quiser falar alguma coisinha para a gente finalizar. Na terça-feira a gente despede, né? Nesse semestre. Terça-feira temos nossa festa online de encerramento. A Ângela vai para Acapulco de férias. Ah, quem dera eu pudesse viajar para algum lugar. Ô, professora. Oi, Elô. Vai encerrar o circo ou nós vai ficar de férias? De férias, né? É. Ah, tá. Vai encerrar o circo ou nós vai ficar de férias? Ah, é, eu vou poder subir mais um pouquinho. Beleza. Ó, aqui na terça-feira, e aí a gente tá de férias do circo. A fábrica vai ter durante esse período de julho e primeira semana de agosto os cursos de férias. Uhum. A gente vai mandar para vocês lá no grupo do WhatsApp, vai compartilhar com vocês. Tá bom? Mas o ateliê de circo tem aula mais essa semana na terça-feira e depois a gente volta só em agosto. Belezura? Ô, prof. Oi, alô. Ô, prof. Diga. Não tem daquele filme lá que nós assistiu? O Circo Borboleta? Isso, esse mesmo. Não tem daquele filme lá que nós. Então, nós vamos precisar ainda fazer o poema lá? Vocês vão compartilhar com a gente na terça-feira, beleza? Tá bom. Então, nós vamos precisar ainda fazer o poema lá? Tá engraçado isso, gente. Mas a gente se fala lá pelo grupo do WhatsApp. Pode ser, Elô? Fechou? Fechou. Vamos nós, então? Quero agradecer muito a presença de todos e todas que acompanharam aqui, os aprendizes, as famílias, os nossos amigos, né? O pessoal que chegou aqui para acompanhar a live com a gente. Muito agradecida mesmo, muito feliz. E cheia de saudade da gente poder se encontrar, da gente poder se ver, estar pertinho.
Mas vamos segurar a onda aí mais um pouco para a gente fazer tudo isso aí quando tiver mais segurança para todo mundo, tá bom? Beijo grande para vocês. Tchau. Obrigado, gente. Tchau, coletivo. Professora, minha mãe quer falar. Sua mãe quer falar, Luana? Tá bom. Peraí. Peraí, deixa eu ligar aqui que eu acho que eu desliguei. Não, tô ligado. Eu desliguei. Peraí. Eita, você saiu. Aí. Oi. Cadê? Peraí, calma. Estamos... Aí. Agora tem. Oi, Ângela. Oi, Edinho. Eu queria agradecer vocês pelo desempenho, por tudo que vocês fizeram, pelas dificuldades, que mesmo com as dificuldades vocês não desistiram e fizeram essas crianças ter um pouquinho mais de alegria, mesmo trancafiado dentro de casa. E deixar eles um pouco menos estressados com tudo que a gente está vivendo. Obrigada tá pela companhia. Obrigado mesmo. Você sempre acompanhando as aulas também, sempre. Né? Tem que acompanhar, né? Porque como ela é pequena, não dá para ficar saindo, né? A gente tem que ter mais consciência. A gente está vivendo um momento difícil, até por, às vezes, um pouco de falta de respeito ao próximo, né? Então, poderia estar um pouco menos pior, né? Mas, infelizmente, as pessoas são muito individualistas e acaba que a gente está vivendo essa situação, né? Mas o importante é que vocês conseguiram fazer com que elas não ficassem tão estressadas, que elas tivessem um pouquinho mais de alegria... Porque ficar em casa sem poder sair para eles, pelo menos para minha filha, é muito difícil, porque ela não está acostumada, né? Sim. Eu acho que para todo mundo. Tá bom, mundo, mas assim, muito obrigado mesmo. Obrigada a você. Obrigada, acho que foram momentos bem importantes a gente poder compartilhar esses encontros aí entre nós. Eu acho que a gente podia fazer um rally up, então, para a gente encerrar. O que vocês acham? Ana, Claro! Quer falar alguma coisinha para encerrar e a gente faz um rally up? Só agradecer aí o privilégio de ter dividido a sala com você, Ângela, de ter conhecido esses aprendizes lindos aí. Aprendi muito com vocês. E só agradecer mesmo por estar aqui com vocês hoje. E parabenizar todo mundo. Bora fazer um rally hop. Vamos fazer um rally hop. O que é isso? O que é o rally hop? Alguém quer explicar o que é o rally hop? Eu não sei explicar. Mas eu quero saber. É como a gente encerra o circo. É como se fosse um cumprimento. Uma despedida, a gente. Como se fosse um grito de guerra, mas nesse lugar, assim, de pegar as energias, pegar tudo que foi de bom, concentrar as energias e jogar para esse mundão aí. E quando a gente faz antes de fazer alguma coisa, de fazer uma apresentação, a gente também concentra essas energias para desejar boa sorte, para a gente concentrar e fazer com que o nosso encontro seja bem legal e bem, bem divertido. E a gente costuma fazer sempre no final da aula, e eu acho que a gente pode fazer para encerrar essa live aqui. Vamos lá? Obrigada, gente. Beijo para vocês. Gente. Beijo para quem tá aqui. Quem sabe o Sebastião no circo, né? No próximo semestre. Tchau. Beijo, gente. Obrigada a todo mundo que acompanhou a live. Que tá aqui no chat. Obrigada. Beijo.